Olá, muito boa tarde, sejam todos bem-vindos, sejam todas bem-vindas à nossa aula live de quinta, já está no ar live de quinta. É, como toda quinta-feira, né, como já é costume, como já é o nosso hábito, quinta-feira já estamos aqui conectados para falarmos sobre criação de trabalhos acadêmicos, principalmente trabalhos acadêmicos que impliquem a realização de pesquisas. Hoje vamos falar de um tema extremamente importante, que é a estruturação de um artigo científico. Mas vamos fazer um pouquinho de memória. Se você já acompanha as lives do canal faz algum tempo, você sabe que nós estamos aqui numa espécie de maratona, ou nós estamos aqui numa espécie de desafio. Esse desafio consiste em escrevermos um artigo científico aqui, ao vivo, em tempo real. Na semana passada foi a primeira aula e nós fizemos o planejamento desse artigo científico. Planejamos basicamente o quê? Questões relativas ao que formata um trabalho de pesquisa, né? Um projeto de pesquisa. Lembrando que um artigo científico nada mais é do que a divulgação dos resultados de alguma pesquisa que você promove. Nessa perspectiva, então, nós já fizemos essa primeira aula na semana passada. Se você ainda não viu, vá lá depois e assista a primeira aula dessa série para que você entenda como se planeja esse projeto de artigo científico que nós vamos construir. Se você não é inscrito no canal, acabou de aparecer aqui, inscreva-se agora para que você fique por dentro aqui dos conteúdos que nós publicamos dentro do canal do professor Hernan. São conteúdos que vão ajudar você a resolver os seus problemas com toda e qualquer publicação que você estiver fazendo na área acadêmica, no âmbito acadêmico. Eu sei que às vezes acaba você tendo alguma dificuldade por não compreender direito como tem que ser feita essas coisas. Geralmente funciona dessa maneira, o acadêmico se atrapalha, né? Não consegue realizar as coisas e aí fica um devaneio, né? Dá um devaneio e você acaba tendo um travamento que é apenas natural. Se você não quer ter esses travamentos naturais, mas você quer que o seu trabalho flua continuamente, então já inscreva-se no canal e aproveite também, já deixe o like aqui nos vídeos que nós estamos realizando, em todas as publicações, porque elas são justamente com o objetivo de ajudarmos cada vez mais você a ter qualidade nos trabalhos acadêmicos que você está empreendendo. Então, vamos lá, vamos relembrar um pouco do que vimos na semana passada, tá? E depois de relembrarmos isso que vimos na semana passada, já vamos entrar em síntese no conteúdo de hoje. Hoje vamos planejar, hoje vamos estruturar. O que é estrutura? Estrutura, basicamente, são as bases daquilo tudo que nós vamos fazer, daquilo tudo que nós vamos fazer na construção do artigo. Porque sem estrutura, não há como montar uma base sólida. Nesse sentido, a estrutura que nós vamos fazer hoje vai nos mostrar como ficará a nossa introdução de artigo científico. Depois vamos ter a parte de construção ou definição de quais serão os capítulos subsequentes para conseguirmos realizar de uma maneira mais eficiente. Otimizarmos, é claro, também o tempo, né? O tempo de execução, não perdermos tempo somente esperando ver as coisas ou que as coisas aconteçam e ver o que, que o texto vai editar para nós, né? Então, nós aqui já vamos com as questões bem amarradinhas. Vocês sabem que esse artigo científico é um artigo científico real, tá? É um artigo científico que eu estou fazendo e que pretendo publicá-lo em breve, tá? Então, nós aqui estamos falando de coisa real, tá? Então, deixa aqui o like no canal e vamos logo na sequência relembrar o que fizemos na semana passada. O planejamento passou por aqui. Definimos tema, problema, justificativa, hipótese, objetivo geral e objetivos específicos. Basicamente, isso aqui foi o que nós fizemos na aula da semana passada. Antes de entrarmos a criar ou a escrever os capítulos, devemos ter esses requisitos aqui. Se nós não tivermos esses requisitos aqui já preenchidos, nós vamos nos atrapalhar na execução do artigo. Não saberemos qual o foco, não saberemos qual a meta que nós temos com esse artigo científico. Então, primeiro, temos que passar pela elaboração daquilo que nós conhecemos como uma espécie de pré-projeto, tá? Essa página que você está vendo aqui é um pré-projeto simplificado para executarmos um artigo científico. Então, esse projeto, o pré-projeto simplificado, ele já me deu as bases, eu já sei qual a direção do artigo científico que eu vou fazer. Então, permita-me, vou ler junto aqui com você. O tema delimitado do artigo científico serão as diferenças entre as fake news e os erros de publicação
jornalística em portais de notícias na internet. Por quê? Por que eu vou escrever sobre isso? Qual o problema? Há um desconhecimento entre o que é fake news e o que é erro de publicação em portais de notícias na internet. Há confusão por quê? Porque muitas pessoas estão se utilizando do termo fake news para dizer que estão sofrendo ataques da imprensa. Isso acontece no meio político, isso acontece no meio artístico, isso acontece no meio cultural. Todo mundo hoje está se aproveitando de que as pessoas sabem ou entendem, têm uma visão distorcida do que é uma fake news e estão se aproveitando disso. Como professor de comunicação, antes de prosseguirmos, eu vou explicar para você ficar por dentro dessas diferenças. O que é que diferencia uma fake news de um erro de publicação? Uma fake news é uma notícia falsa, é uma mentira, tá? Fake news, na verdade, é emprestado do inglês, né? De uma notícia fake, de uma notícia que não é real. Mas, na verdade, nós poderíamos muito bem chamar as fake news de mentiras. E essas mentiras são criadas organizadamente, coordenadamente, com o objetivo de beneficiar ou de prejudicar alguém. Por isso que fake news é crime. E até o próprio Senado brasileiro, a Suprema Corte estão trabalhando em vias de punir a criação de notícias falsas com propósitos claramente comerciais. Agora, um veículo de comunicação tradicional, ele não publica fake news. Apenas ele tem ideologias de publicação, ele transpassa essas ideologias, tá? E isso é muito claro na própria política editorial que eles pregam, né? Isso fica muito bem especificado, eles não tentam esconder o que pensam, mas aí eles passam uma visão fundamentada em fatos reais, tá? Aí que tá. A notícia em portais oficiais, em mídia tradicional, as notícias têm viés ideológico, porém estão fundamentadas em fatos reais. As fake news estão fundamentadas em fatos falsos, fatos inexistentes, tá? Então, essa aí é a grande diferença. O que acontece? Quando um portal com credibilidade, um portal de mídia realmente sério, ele comete um erro na sua publicação, ele comete um erro. Ele não comete uma fake news porque ele não fez aquilo propositalmente, na maioria das vezes, é claro. Não vou generalizar aqui para não ser apedrejado, mas na maioria das vezes não faz isso propositalmente. E ele faz o que logo na sequência? Uma retratação sobre aquela informação que foi veiculada sem o devido rigor. Então você diferencia um veículo de comunicação sério quando ele publica as informações e mesmo que alguma seja equivocada, ele vai ter que entrar e corrigir isso de uma maneira voluntária, tá? Então isso é o que vai caracterizar essa diferença. Então, já expliquei aqui para você essa diferença, a minha função como professor de explicar para você, de fato, qual é essa diferença que me motiva escrever um artigo para entendermos mais profundamente essa problemática. A minha justificativa, praticamente eu passei para vocês essa justificativa agora com a minha explicação, né? Mas é que, de fato, não se compreende, né? Essa diferença entre as duas coisas, aí a sociedade fica perdida, né? Fica tomando decisões em cima disso, fica criando mágoas, fica pensando em situações que realmente não estão acontecendo e deixa de verificar situações que realmente podem estar acontecendo, que podem realmente influenciar no seu dia a dia. A minha hipótese é que o entendimento da diferença entre fake news e erros de publicação jornalística irá melhorar, né? Esse entendimento irá melhorar a compreensão dos fatos sociais. Vamos ter pessoas mais bem informadas, mais bem preparadas para tomarem posicionamentos, para tomarem decisões com relação à informação que recebem. Tá? Meu objetivo geral não poderia ser diferente, ele tem que estar conectado com o meu problema. Tá? Basicamente, é o mesmo problema, só que com um verbo antecedendo o problema. Tá? Então, objetivo geral, compreender o desconhecimento da diferença entre fake news e erros de publicação jornalística. Linha editorial também, né? Vou ter que escrever isso aqui de uma maneira mais dissertativa em portais de notícias na internet, tá? Não me interessa aqui falar sobre TV, jornal impresso, nem rádio. Vou focar somente em alguns portais
da internet, tá? Objetivos específicos: explicar as fake news e suas formas de uso mais frequentes. Como é que eu quero que alguém entenda a diferença entre fake news e erro de publicação? Explicando para ele o que é uma fake news e explicando para ele o que é um erro de publicação. Tá? Então, primeiro capítulo, explicar as fake news e as suas formas de uso mais frequentes. Segundo capítulo, ou segundo objetivo específico, identificar as características dos erros de publicação jornalística. Então, entendemos fake news, entendemos erros de publicação jornalística, agora sim, vamos tentar ver isso na prática. Aí vamos distinguir a utilização das fake news em relação aos erros de publicação jornalística. Aí será o nosso terceiro objetivo específico. Esse aqui foi o planejamento. O planejamento foi feito na semana passada, já foi digerido, já está analisado. Então agora vamos partir para a estruturação do nosso artigo científico. Uma boa tarde aí para o Pedro Domingos Silva Costa, de Portugal, diretamente de Portugal, assistindo aqui a nossa live de quinta-feira. Então vamos lá. Estruturação do artigo, agora sim vamos com toda. Vamos primeiro lembrar quais são as etapas de uma estruturação de um artigo. Todo trabalho acadêmico, eu sempre falo para vocês, todo trabalho acadêmico tem elementos pretextuais, elementos, deixa eu escrever direitinho, pretextuais, elementos textuais e elementos pós-textuais. Tá? A revista para a qual eu vou mandar esse artigo aqui, ela somente permite um tipo de elemento pós-textual, que é o referências, são as referências bibliográficas. Somente esse elemento pós-textual eles permitem. Elementos textuais. Quais são? Introdução, desenvolvimento e conclusão. Esses são os elementos que eles exigem. Tá? Quanto à organização, à disposição desses elementos, eles não têm nada muito claro. Tá? Não mexem tanto com isso. Até porque não haveria essa possibilidade deles influenciarem tanto essa parte. Isso aqui fica bem a critério mesmo do publicador, né? Da forma que você vai dar ao seu artigo científico. Deixa eu colocar aqui direitinho da mesma forma em que coloquei aqui em cima, tá? Para ficar padrão, beleza. Elementos textuais e os elementos pretextuais. Não vem ao caso explicar para vocês detalhadamente, mas isso aqui tem que ter o título da publicação, né? Título, autoria, créditos de autoria, resumo, resumos, eu vou juntar aqui ao resumo palavras-chave, né, que elas estão praticamente juntas, palavras-chave, e vamos ter também abstract, que é uma obrigação, né, o resumo em inglês, que está acompanhado das keywords. Ah, professor, não entendi muito bem o que são esses elementos pretextuais, textuais e pós-textuais. Maravilha, sem problema. Vá nas minhas playlists dentro do canal e procure por estrutura de artigo científico. Eu explico muito bem, inclusive, como construir cada uma dessas etapas. Eu mostro para você exemplos práticos dentro dessas playlists. Então pode ir lá e ficar por dentro de como é cada detalhe dessa estruturação. O que nós vamos focar hoje? Essa parte aqui é de formatação. Eu não vou mexer nisso ainda, tá? Referências bibliográficas, eu vou ir atualizando na medida em que vou fazendo os meus elementos textuais, tá? Então, vou escrevendo elementos textuais e vou colocando as referências bibliográficas que eu for encontrando. Perfeito? Entendido esse processo? Agora sim, agora que entendemos, vamos partir para a real. Primeiro elemento da parte textual é a introdução. Então, vou ter que fazer a introdução do meu artigo científico. Vou fazer essa introdução daqui a pouco, tá? Primeiro, vou definir os capítulos, tá? Vou ter quantos capítulos? Capítulos serão quantos? Depois dos capítulos, o que que eu vou ter? Então, vamos estruturar aqui direitinho esse artigo científico. A introdução chamará, darei o nome de introdução, tá? Não tem o que mais fazer, será a introdução mesmo. Então, a introdução, depois virão os capítulos e eu vou dizer para você aqui o pulo do gato. Os objetivos específicos de qualquer artigo científico, de qualquer monografia, aliás, de qualquer trabalho de conclusão de curso, os objetivos específicos, eles têm que ser respondidos
ou resolvidos ao longo do seu referencial teórico, ao longo do seu desenvolvimento. O desenvolvimento estará composto por capítulos. Dessa maneira, eu vou tomar cada um desses objetivos específicos e eu vou fazer um capítulo de cada um desses objetivos específicos. Veja como é fácil a estruturação. Tão fácil quanto o que eu estou dizendo para você. Então, a introdução, já disse, vou fazê-la daqui a pouco, mas vamos montar os capítulos. O meu capítulo de número 1 será... Vou tirar o verbo, é claro, tá? Vou tirar o verbo. Capítulo 1, as fake news e suas formas de uso mais frequentes. Deixa eu escrever a palavra capítulo 1 aqui para ficar mais fácil. Capítulo 1, as fake news e suas formas de uso mais frequentes. Capítulo 2, as características dos erros de publicação jornalística. Capítulo 2. Capítulo 3. A utilização de fake news em relação a erros de publicação jornalística. Pronto. Basicamente aqui coloquei toda a estrutura do desenvolvimento do meu trabalho. Nesse capítulo, vou colocar já uma anotação. Explicarei... deixa eu descrever aqui. Capítulo conceitual sobre as vertentes ou as perspectivas teóricas das fake news. Tá? Vou contextualizar teoricamente. Perspectivas teóricas das fake news. Então, no primeiro capítulo, contextualizarei as fake news. No segundo capítulo, a mesma situação, só que com os erros de publicação jornalística. Capítulo conceitual sobre as perspectivas teóricas ou sobre as perspectivas, sobre as teorias, ou sobre as teorias... teorias dos erros de publicação jornalística. Fecha capítulo 2. Deixa eu descer aqui para melhorar a visualização. Fecha aí capítulo 2. Capítulo 3. Nós vamos ter aqui a utilização das fake news em relação aos erros de publicação jornalística. O que eu vou fazer? Eu vou fazer uma análise sobre algumas publicações e vou entrar a comparar os resultados dessas publicações. Então, perceba aqui. Eu vou fazer aqui, nesse terceiro capítulo, eu vou fazer uma comparação, uma análise de conteúdo sobre... uma análise de conteúdo. E aqui já vai entrar muito do que eu vou utilizar como metodologia de pesquisa, tá? Mas se eu chegar a utilizar análise de conteúdo, que é o que provavelmente estou muito inclinado a fazer, mas vai ser um método observacional, não vai ser nenhum tipo de método diferente, mas vou fazer uma análise de conteúdo e vou observar, né? Para observar como são utilizadas as fake news. As fake news. Tô nervoso. Na internet, meu Deus. Eu acho que o teclado desconfigurou. Deixa somente eu ver aqui. Desconecto aqui. As fake news na internet. Deixa eu ver se melhorou. Internet. Não, melhorou não. Olha, desconfigurou realmente. O que eu acho engraçado é que isso só acontece nas lives, tá? Quando eu não estou em live, isso não acontece. Na internet, tá? E também, provavelmente, né, além dessa análise de conteúdo para observar como são utilizadas as fake news na internet, provavelmente eu tenha que fazer uma outra análise aqui mesmo, tá? E essa análise já será para verificar, né, para observar o processo de
retratação, ou não retratação, não chega a ser nenhuma retratação. Nós poderíamos verificar aqui o processo de... não é retratação, na verdade, é retratação sim, né? Eu acho que é uma... Vou colocar retratação aqui, se não for, depois eu troco. Retratação dos veículos que cometem erros de publicação jornalística, ok? Pronto. Porque o que diferencia realmente a origem disso tudo é a retratação. Quando há retratação, quando se corrige o veículo, ele entra para dizer erramos, e o certo é isso, de fato é isso que vai diferenciar o veículo de comunicação que é sério, que tem credibilidade, que comete um erro de veiculação, daquele veículo que faz fake news. De fato, esse é o elemento. Então, eu vou analisar como funciona esse fenômeno. Sem mais, eu acho que é isso que eu vou fazer ao longo do artigo, tá? É basicamente isso aqui que eu vou seguir. Esse aqui vai ser o meu mapa mental, por isso é chamado de estruturação. Já montei aqui a minha estrutura. E agora, depois disso, eu teria que fazer a minha conclusão, né? E depois da conclusão, somente as referências bibliográficas. Vou deixar logo aqui as referências bibliográficas criadas. Ou, aliás, não criadas, mas já o espaço. Porque, como vocês bem sabem, eu sempre oriento, toda vez que você utilizar uma citação, você já vai lá e coloca a referência bibliográfica. Mesmo que você não formate a referência conforme ela tem que estar, já deixe pelo menos o link, o nome do livro, o nome do autor, e onde encontrar isso para depois poder refazer e melhorar a referência bibliográfica. Porque senão depois você vai se perder, e não vai encontrar os elementos que você precisa para fazer uma referência bibliográfica 100%. E volto a dizer o que eu sempre digo, erro de referência bibliográfica, erro de citação implica em apontamento de plágio. Não é um plágio voluntário, você não está sendo maldoso e querendo copiar e roubar o trabalho dos outros, não é esse tipo de plágio criminoso, mas é um plágio involuntário. Os professores conhecemos esse plágio como involuntário. Nós, professores que participamos de banca de TCC, que participamos de apresentações e artigos científicos, nós sempre verificamos o material que os alunos entregam. Rodamos esse material em softwares de identificação de plágio e a gente pode encontrar apontamentos de plágio e a gente sempre diferencia. Quando o aluno copia na cara dura, criminosamente, é um erro de plágio real, né? Quando a gente diz o aluno realmente copiou parágrafos e parágrafos. E há outro erro, que é o erro que eu estou dizendo para vocês, o erro o plágio, né, involuntário, que é quando você não coloca corretamente as citações e quando você não faz corretamente as referências bibliográficas, consequentemente, tudo isso vai acabar apontando ali como sendo um erro de publicação. Então, nessa perspectiva, já temos aqui a estrutura do artigo. Vou começar a estruturar uma parte muito importante e eu irei melhorar essa parte que vou começar a construir aqui agora. Irei melhorar tudo isso ao longo da semana. Vou melhorar em que lugar? Nos meus horários de escrita. Eu não escrevo durante o dia, geralmente escrevo durante a noite. Então, durante a noite, eu vou continuar melhorando o que eu vou começar a fazer daqui a pouco, tá? Se você quiser ir acompanhando passo a passo a evolução dessa construção narrativa, você vai se inscrever ou vai me seguir, vai entrar melhor no canal do Telegram, o canal do Telegram do professor Hernan. Estou começando um canal no Telegram e é por meio desse canal que eu enviarei para você algumas atualizações, mandarei prints ao longo da semana, mandarei office explicando aquilo que fiz. Então, se você quiser ficar por dentro de como eu vou evoluir na escrita desses materiais, então já se inscreva no Telegram. Mas vamos lá, o primeiro elemento que nós temos que fazer, a introdução. Professor, mas a introdução não seria o último elemento? Sim, nós vamos fechar a introdução por último, tá? Mas nós vamos começar a fazer a introdução logo no início do trabalho. Por que vamos começar com a introdução? Porque a introdução vai me dar clareza
sobre os próximos passos, tá? Eu vou começar a introdução colocando tudo o que eu tenho aqui. Tudo isso tem que estar dentro da introdução, mas é claro, escrito de uma maneira dissertativa. Aqui não está dissertativo, mas eu vou começar a copiar esses elementos aqui. Vou trazer tudo isso aqui e vou copiá-lo aqui. Vou retirar os títulos e vou deixar somente o texto. Eu sei que cada parágrafo é um elemento importante que norteia o meu trabalho. E aí eu venho aqui, pego os objetivos específicos também, extremamente importantes, e os coloco aqui em formato também de parágrafo. O que é que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que escrever isso aqui de maneira dissertativa. Vou fazer isso aqui quando? Ao longo da semana, e você pode acompanhar essa melhoria da introdução do artigo científico, como já disse para você, através do canal no Telegram. O canal no Telegram, o link está aqui na descrição desse vídeo. Vou deixar o link também fixado no primeiro comentário. Entre no canal do Telegram para você acompanhar como vai ficar o resultado final, como eu vou construir esse texto dissertativo para terminar essa introdução aqui, que já ficará pronta, pré-pronta. Aliás, vão ficar aqui em falta alguns elementos. Primeiro elemento que vai ficar aqui faltando vai ser a parte de metodologia. Metodologia da pesquisa, ainda não irei falar sobre ela na introdução. Vai ficar faltando, além da metodologia, resultados. Quais são os resultados? São os resultados que eu vou obter dentro do meu terceiro capítulo. Você lembra que aqui no terceiro capítulo eu vou fazer uma análise de conteúdo? Pois é, quando eu fizer essa análise de conteúdo, eu venho aqui e fecho a minha introdução, tá? Coloco a metodologia, um parágrafo só de metodologia, dois parágrafos no máximo, e coloco mais um ou mais dois parágrafos sobre resultados. Final, a minha introdução vai ficar de aproximadamente uma página e meia, duas páginas no máximo, já fica suficiente para essa introdução. Então, a minha introdução do artigo fica pré-pronta e somente será fechada lá no final do trabalho. Perfeito? Compreendido isso? Então, introdução definida, capítulo 1 definido, capítulo 2 definido, capítulo 3, e depois é a conclusão do trabalho, tá? O que fica em aberto para a gente começar a executar? Melhorar essa introdução, então a gente vai ter uma aula para ver como se constrói essa introdução com todos esses elementos que eu já coloquei, né? De um modo mais dissertativo. E vamos partir para a criação do capítulo 1. Redação mesmo de um texto de referencial teórico, conceitual, passo a passo, para realizarmos esse trabalho do artigo científico. Inscreva-se no canal se você não é inscrito, dê um like aqui, tá bom? Deixa o seu like, porque quando você deixa o like aqui no vídeo, acontece algo muito interessante. Outras pessoas conseguem receber esse material. Consegue chegar a mais pessoas, tá? Então deixa o like, inscreva-se no canal se você não é inscrito. Inscrevendo-se, você fica por dentro de todas as publicações do canal. O canal do professor Hernan é um canal voltado para pesquisa científica. Não é apenas para elaboração de TCC, de monografia, de artigo científico. Isso aí faz parte. É talvez o nosso café da manhã, almoço e janta. Mas nós temos aqui um fundamento, que é a pesquisa científica. É incentivar você que está ali paradão, mas com vontade de escrever um texto científico. A minha intenção é incentivar você a pegar ali no teclado e começar a escrever artigos científicos. É incentivar você a sair do achismo e entrar na verificação da pesquisa científica e não ter noção, ter certeza sobre as coisas que você está fazendo. Melhorar os processos. Já vimos na aula passada como fazer uma pesquisa científica e os motivos, né, que nos levam a fazer pesquisas. Então, eu quero que você ganhe cada vez mais motivos para desenvolver pesquisa científica. Então, nesse canal, você vai ter todos os motivos. O que de mim depender, né, serão muitos motivos para você iniciar as suas pesquisas. Recordo que eu estou também nas redes sociais. Aqui está o meu Instagram e também a minha fanpage no Facebook. Em breve começaremos uma estratégia também de publicação de conteúdo ali nessas redes sociais. Ainda não, tá? Ainda estamos em semestre letivo nas universidades. Eu estou dando aula como um doido ainda. Então, não dá
para dedicar mais tempo a produzir conteúdo para as outras redes sociais. No momento estou somente no YouTube, mas já me siga nas redes sociais, porque ali também você vai encontrar conteúdo constantemente, diário, sobre o universo da pesquisa científica. Eu agradeço profundamente a você por estar sempre aqui, acompanhando esse conteúdo, por curtir o canal, por se inscrever, por estar aqui sempre atento. Agradeço ao Pedro Domingos, que diz: é sempre um prazer assistir aos seus vídeos e as suas explicações. Vou ter que sair, mas logo que possa, vou rever o vídeo. Grande abraço, professor, e obrigado pelas suas explicações. Maravilha, Pedro. Pedro mora em Portugal. Se não me engano, em Portugal já deve ser até tarde da noite. Então, um forte abraço para você, uma boa noite. E para você que está aqui no Brasil, um feliz resto de tarde, 6 horas da tarde, já virando noite aqui também pelo horário de Brasília. Então, para você, uma boa noite. Continue aí na pegada de produzir os seus textos acadêmicos. A aba de comentários está disponível aqui para você tirar as suas dúvidas. Eu tenho uma live todo sábado, às 5h30 também, chamada Professor Responde Aí. Nessa live eu tiro as suas dúvidas, então deixe as suas perguntas, que no sábado eu vou responder absolutamente tudo para você ao vivo, tá bom? Até a próxima, forte abraço, tchau, tchau.